se pudesse fazer uma tabela, uma espécie de quadro comum das criaturas que Deus fez, nós encontraríamos as mais diversas perfeições. Porque Deus quer ser conhecido em todas as suas obras. Tome uma asa de uma das borboletas azul verde. Quem é o rei? Quem é o papa? Quem é o grande homem que conseguiu vestir-se para se ornar com alguma coisa de uma beleza parecida com a casa? Não existe. Mas de repente a gente olha para o ar e vê voando uma dessas borboletas azuis verdes que faz um encanto dos matos brasileiros. E a gente fica, eu ao menos fico encantado. E, vendo essas belezas, nós compreendemos que em Deus, beleza perfeita e incriada, criador de toda beleza, existe algo na sua plenitude que está meio representada ou está representada simplesmente por alguns objetos, algumas coisas na Terra que têm qualidades especiais.